Bom, com um carimbo de 22 países no passaporte, só neste primeiro ano do terceiro mandato, Lula acumula mais de 240 mil quilômetros percorridos em viagens ao exterior. Os trechos atravessados pelo presidente durante as viagens, custeadas pelos brasileiros, seriam suficientes para Lula completar 6 voltas ao redor da Terra, de acordo com o levantamento do site Diário do Poder. Sempre hospedado em hotéis de luxo mundo afora, em 12 meses, Lula passou 62 dias fora do Brasil. Alexandre, eu quero te ouvir. O presidente ficou fora do seu local de trabalho por 2 meses inteiros, num ano. Quais foram os resultados? Não foram bons para ele. Lá na Europa, se acreditava que Lula era um Lech Walesa, algo assim, o líder sindical que chegou à presidência. Aí, quando se ouviu as posições dele sobre Rússia versus Ucrânia, sobre Hamas versus palestinos, por exemplo, eles levaram um susto. Ah, o Lula não é aquele que a gente pensava que fosse e tal. A primeira reação já foi do Macron lá na França.